O condomínio Vitória dos Anjos fica 5 minutinhos aqui da Praia de Itaipuaçu e é nesse condomínio que vamos ofertar uma casa para você. É um condomínio que disponibiliza toda a infraestrutura de lazer, de segurança. Para você ter uma ideia, o condomínio tem piscina, sauna, academia, campo de futebol, é isso mesmo? Então você tem uma infraestrutura de lazer e de conforto num condomínio fechado com toda a segurança a 5 minutinhos da praia de Itaipuaçu. A casa que a gente vai lhe apresentar é essa aqui, ó. Fica dentro do condomínio. Tem 2 quartos, uma suíte e uma churrasqueira. Vamos ver. Realmente a casa é muito boa e olha só, tem espaço aqui, ó, para você botar 2, 3 carros com tranquilidade. Vocês viram que no quintal da casa, perto da churrasqueira, dá para você montar, construir até uma piscina, não é verdade? Então você não pode perder tempo, você tem que entrar em contato agora com os corretores da Cavaleiro Imóveis, agendar uma visita aqui no condomínio Vitória dos Anjos, eu repito, condomínio com toda a infraestrutura de lazer e de segurança para sua família. Entre em contato agora com a Cavaleiro Imóveis e não deixe de curtir e compartilhar as nossas ofertas no Facebook, seguir a Cavaleiro Imóveis no Instagram, @cavaleiroimoveis, e quando se inscrever no nosso canal no YouTube, ative a notificação para receber
todas as ofertas. Vem para Maricá, que é tudo de bom.